o nosso espaço é uma rampa que você vai observar a vista, o céu, a paisagem. Então surgiu o nome Uma Janela para o Amanhã. São 60 cubos de 4 faces, mas muitas faces são de espelhos. A ideia é que as pessoas se refletissem e percebessem que ela faz parte da paleta de cores, né? E a Coral me chamou para fazer um espaço em que eu valorizasse a paleta de cores que eles têm. Essas cores traduzem um pouco do sentimento que o mundo atravessa hoje. Então, as cores são cores de esperança, são cores leves. O sol dá a volta pelo estande e as sombras desenhadas nos cubos geram penumbras, geram figuras, que traz um pouco de Brasil. É uma renda, uma textura de renda, um pouco do artesanato, e isso refletido naquelas superfícies de cores, traz um pouco desse jeito barroco de trabalhar o espaço. Brincar com a cor ao longo do dia, né? Então é só um passeio no jardim entre cores.